pídeme que vos presente a este amigo, que un día me contou que tivera un sonho. E que o sonho lhe dizia: vai para o norte, vai para o norte, vai para o norte. Mas ele não sabia onde era esse norte, pensava que o norte estava lá pelos Atlânticos, pensava que o norte estava lá pelas terras dos vikingos, pensava que o norte estava lá pelas terras dos britões. Até que outro sonho lhe disse: bem-vindo à Terra Verde. E perguntou: tu sabes o que isso é? E eu disse: olha, a Terra Verde é a terra cantada por Pondal, mas para Maria José, para José, para Verónica, para José, para Alfredo, para muitas pessoas que lá estivestes e que conheceis, também é o nome da minha casa. E dizem: pois, se o teu sonho diz, bem-vindos estes. E então, sinto-me um bocado, permitidemo, casa de Samuel, para partilhar, para abrir esta porta, que é uma porta de entrada e de saída, porque o Samuel está a descobrir a raiz, está a descobrir as verdades, não as mentiras, porque nunca se descobrem as mentiras, sempre são as verdades que se descobrem, está a descobrir as palavras perdidas, está a dizer que acha aqui a sua língua primeira, apesar de todas as invasões, apesar de todos os danos que temos na nossa língua, ele está a apanhar palavras num caderno. Agora a última foi a Begóndoa, e está a apanhar imagens na memória, raízes na vida. Acredito que está a construir uma saudade sempiterna, uma sede impossível que só se apagará voltando sempre à Galiza e levando sempre a Galiza à volta de ti. Fala sem as togas do tempo antigo que deslizam, e as luzes e os templos são domínio da escuridão. A praça fala e a vida emerge detida, encenando ritos domados pela mentira e pelo vazio. A praça fala vigiada por fantasmas, muda, esperando a divisão do núcleo, a imposição da morte. Nunca houve na ágora tantas vozes, tantos sons e tantos sinais que anunciam a irrealidade do visível. Quando estava preparando, quer dizer, esta tarde, tinha a consciência de que tinha que ter especial cuidado, especial cautela, porque como falar de ágora, como falar de um livro que di sem dizer tanta coisa, que fai do silêncio uma mestria e da palavra unha utopía, propiamente. Utopía no sentido máis tradicional da palabra. A palabra de ágora é utópica. Quero as manhãs diáfanas e o açúcar dos figos, a limpidez e a definição dos traços das miragens. Quero as maçãs que perfumam a casa e o
os óleos sagrados sobre o corpo. Quero as oliveiras, rudes e macias como são geradas pela terra. E a reverência ao sol, às vozes que o vento sopra, ao verde latente das ervas. Quero a gargalhada que ressoa em todos os rios do mundo. Quero o mar, quero a praia, quero a noite, o templo que se ergue na cidade e as rugas. Quero o silêncio das chamas que o inverno ateia, as vozes que ecoam do futuro e o lótus que floresce em cada humano. Quero a beleza do simples, os nomes, o último som. Quero poder dizer.